Campo Grande ganhou a sua própria praia. As portas vão se abrir e nós veremos como está a região da regional, o rio que está passando. Que beleza, hein, prefeito? Vou pegar o peixinho. Opa, opa. Quase. Que beleza, hein? Vamos nadar? Sim, moleque. Acho que tem camarão aí também, Júnior. Tem piranha?